Hum, olá, seja bem-vindo a mais um vídeo do Social Notícias. Após cinco dias desaparecido, encontrado o corpo do ator Mirim Matheus Maiers aos 19 anos. Quer saber tudo? Então curte, comenta, compartilha. Não esquece e se inscreve no canal. Bloco Social Notícias Começando. Oi, gente. O ator Mirim Matheus Maide, de 19 anos, foi encontrado morto na manhã desse sábado 28. O ex-ator Mirim, que estava desaparecido desde a última terça-feira, estava perto do campus universitário de Milesville. Segundo o famoso site TMZ, foi a própria instituição que divulgou nota sobre o desaparecimento do ator que confirmou a sua morte. Nessa nota, a universidade fala que, após dois dias de desaparecido, uma busca por todo o campus foi realizado e que somente no sábado o corpo do ator foi encontrado. Ainda não se sabe a clareza da morte, nem se ele sofreu um atentado. Madden ficou conhecido super jovem, aos nove anos, após participar do filme O Idiota do Meu Irmão de 2011, ao lado de Paul Rudd, Elizabeth Banks e vários outros famosos. Ele também fez Chad, American Boy e Solo. Ainda segundo a Polícia, Matheus deixou a universidade no início da noite da última terça-feira, depois não retornou às aulas nem às ligações da família. Alguns famosos que trabalharam com ele mandaram mensagens às redes sociais e o assunto é notícia em todos os sites dos Estados Unidos vir alguém tão jovem partir de forma tão inesperada. Curte, comenta, compartilha, não esquece se inscreve no canal Bloco Social para você.